Olá pessoal, tudo bem meus amigos? Certinho? Comigo, graças a Deus, por aqui está tudo ótimo. Pessoal, hoje estou trazendo vocês em mais um passeio bonito, passeio gostoso. Olha que paisagem, olha isso aqui, gente. Fantástico, né? Mas isso aqui, ele comprou nos braços, não foi herança não. Trabalhando, foi motorista de ônibus em São Paulo, imagina, na capital mesmo. Motorista, 30 anos, juntando dinheiro, cerca de 35 anos, para comprar esse paraíso aqui. E nós já tivemos aqui tempos atrás. E hoje nós voltamos aqui para mostrar, né, mais uma vez, que agora adquiriu aqui umas cabras, adquiriu aqui um... fez umas benfeitorias, que nós queremos mostrar para vocês. Nosso amigo Alcides. Tudo bem, Alcides? Tudo bem, ó. Como é que passou, querido? Tudo bem, graças a Deus. Eu estava contando para o pessoal aqui, que isso aqui o senhor conseguiu nos braços mesmo, né? Foi no suor. No suor. É. Porque geralmente a gente fala assim, conseguiu nos braços, a pessoa fala, ah, então ele estava capinando, tá tudo. Mas os braços no volante também, trabalhando em São Paulo, eu acredito que se for analisar é bem mais difícil, né? Bem mais difícil, porque usa a memória, né? Passa mais nervoso. Na roça você tem mais tranquilidade, né? Você não ganha igual ganha na cidade, né? O senhor fazia que rota lá? Ah, eu era diarista, eu era folguista. Folguista? Cada dia eu fazia uma linha. Rapaz, então o senhor conhece ali mesmo? Ah, conheço ali Zona Norte, Zona Leste, Zona Sul, conheço tudo. E isso aqui é um paraíso, que privilégio que o senhor tem aqui, né? Olha. Então... Isso aqui era tudo, senhor? Era, tudo eu. Essa represa? Tudo. Só o Cid, eu falei aqui no começo, o senhor juntou dinheiro, então 35 anos, quase 40 anos para o senhor comprar aqui. É, 40 anos guardando para poder adquirir isso aqui. E já tinha casa, não? Não, era só pasto. A benfeitoria eu fiz tudo depois. Não tinha nada aqui. Aí o senhor veio pra cá? Aí eu comprei, mandei fazer a casa. Depois que o pedreiro me entregou a casa, que terminou, aí eu vim pra cá. E o senhor morou muito tempo aqui de Lamparina, o senhor falou, né? Ficou um ano sem força. Um ano sem força? É. E tão próximo da cidade, né? Então, aí guardando a força que vinha colocar aqui no parque ecológico, e depois puxar pra cá, né? Mas não aconteceu. Aí o senhor teve Aí tive que pôr particular. Um ano na Lamparina? Um ano. Criado na cidade grande, lá em São Paulo, aquela luz aiada, pra lá pra cá, vem pra cá. Chegava aqui 6 horas, acendia a lamparininha, que foguinho, paga tudo escuro. Aí, só barulho de grilo? Só. Grilo e sopa. O senhor nasceu aqui, senhor? Não, nasci aqui na serrinha, aqui mais pra cima. Aqui é a serrinha também. Mas só que no sítio da minha mãe aqui em cima. Ah, então o senhor não nasceu em São Paulo, não? Não. Nasci aqui. Nasci aqui. Casei em 74 em Tamogi, em 75 fui embora para São Paulo. Aí voltei em 2002 para cá. Estou até hoje. Tem família lá ainda? Tudo, assim, tá tudo lá. Tudo lá? Tudo. Tudo formado, tudo trabalhando? Tudo formado, tudo trabalhando, tudo certinho. Só o casalzinho mesmo aqui? Só eu e a esposa. Eu me falava que agora parece que vocês vão fazer 50 anos de casado? Fazer 50 anos de casado. Vai fazer uma festinha de bodas de... Queimou um cabrito aqui, né? Tem cabrito, né, que eu falei também. Vamos lá ver? Vamos. É boda de ouro, né? Boda de ouro. Boda de prata já fez, tá com 25 anos. Né? 25, né? É. Aí, ó. Tudo bom, Cidinha? Tudo bom? Como é que tá a senhora? Bem, graças a Deus. Graças a Deus. Hoje é ela que tá com o boné do canal aqui, né? Hoje é eu. Tá. Ô, Cidinha, você me falava aqui que a hora que eu cheguei, peguei o centro de surpresa de novo, né? Foi. Você falou, mas só vem... Só quando pega a gente surpresa. É, né? Você até me falou, se tivesse falado, tinha feito até um franguinho. Ah, é, se tivesse falado, tinha feito franguinho caipira, que eu falei do outro vídeo. Não, mas tá bom. Mas vai ter outra oportunidade. Vai, se Deus quiser. Eu tava falando ali agora, tem 50 anos chegando aí, né, de casado. Sim, o ano que vem 50 anos, pela glória de Deus. E como é que foi esses 30 anos lá em São Paulo? Você acostumou mais lá do que aqui, não? Ah, é, porque é uma vida lá, né? Criei meus filhos tudo lá. Depois veio as netas, as netaiadas. Então, a gente acaba se acostumando, né? Se fosse pra senhora escolher hoje, Dona Cidinha? Ai. Apertei, né? Sincero. Não, não responde não, né, Cidinha? Só vai agradar os filhos, contrariar o marido, contrariar o marido, agradar... É verdade, melhor deixar, né? Deixar, né? É.
Tá bom. É, porque ele gosta muito daqui, né? É. E lá em São Paulo a gente vê que lá é gostoso, que os filhos tudo lá, os netos. E eu fiquei contente que a senhora falando aqui, que agora só assiste o... Sim, o Anjo Português Vem Comigo. Sim. Só YouTube de noite. Só YouTube à noite. Vem assistindo aquelas novelas, aquelas coisas que é tudo mentira, né? Sim. Então a gente gosta de assistir isso aqui, a natureza, as histórias. Eu acho muito bonitas as histórias que você conta, viu? Bonita, não é? Muito linda. E vocês viram primeiro o vídeo que eu gravei de vocês aqui, já há 9 meses Nossa, atrás? Nossa, várias vezes. O pessoal gostou, viu? Você viu quantas pessoas comentaram, são os melhores possíveis. Se você estava na padaria lá, o cara falou assim, nossa, você está importante, hein? A mulher dele é a tua seguidora. Ah, é? É. Nossa, que bom. De malha, porque todo santo dia ela pode estar. Você lembra o nome dela para mandar um abraço? Ela chama. Minha esposa, Paula. Paula? É a esposa do Paulo, que tem a padaria. Ah, é, a padaria ele, chama. Ele é Paulo e ela é Paula. Ah, o Paulo e a Paula. Isso. Fica a padaria, fica em frente ou depois do Abrãozinho. Eu vou mandar um abraço aqui pro Paulo, pra Paula aqui de Santo Antônio da Alegria, né? São tem uma padaria aqui, as coisas muito deliciosas. Opa. Um sonho delicioso. É. Aí, ó, já ganha até uma propaganda aqui no canal. Né? Sim, porque é seguidor, a gente sabe, então já fica feliz. Verdade. É, pessoal, galinha caipira, de boa aqui. Eu gosto de ir retratando, porque olha, tá ali as galinhas e olha isso aqui. Essa planta aqui que é dia que eu vim, ela tava derrubadinha, né? Tava. Olha como é que tá bonito aqui. É aqui que tem 9 minas, né, você? É aqui. E agora com essa chuva aumentou mais minas? Nossa, só não tem nem jeito de andar lá. É? Não tem nem jeito, tanta água. Pro fundo ali então tá... Tá lotado de água. Você pintou a casa? Pintei a casa, fiz um revestimento no fundo. Rapaz! Lá dentro também eu fiz um... Na cozinha eu fiz uma cozinha com os móveis tudo embutido. Se quiser filmar a cozinha lá também. Eu vou filmar a cozinha. Pessoal, ele estava querendo vender isso aqui, eu estou tirando ele de ideia. Falei, rapaz, vocês moram num paraíso, depois vocês não vão achar outro lugar assim, parecido. Porque aqui vocês moldou do jeito que vocês queriam, né? É verdade. Ainda mais com essa abundância de água, essa, né? Então. Verdade. Fartura de água, viu? É, né? Nossa, uma benção mesmo de Deus. Tudo que vocês plantam aqui também dá, né? Porque eu estava vendo ali o capim, a coisa tá. É um culturão, né? Culturão, né? É. Que tamanho que é aqui, Alcide? É? Que tamanho que é? 19 mil metros. 19 mil metros. É. Agora ele começou a plantar assim, uns pezinhos de pomar, fazer um pomarzinho. Sim. Laranja, mexerica, manga. Já tá tudo, né? Já tem até mexerica, laranja já. Então logo, logo já vai estar produzindo. Ah, é? É. Mamão, plantamos bastante. É que o pessoal fala, quem mora na chácara assim, tem que plantar a frutífera, né? Verdade. Que é isso aqui? Tá parecendo azeitona. Eu ganhei da minha cunhada. Daí você sabe que uns falam que é de comer, mas eu nunca experimentei nada. Isso aqui, sei lá, ela parece uma saborosa, parece uma... Não, diz que é de comer, viu? É, tem espinho? Tem espinzinho, né? Deixa eu ver como é que ela é. Tem uma farmacêutica aqui, casada com meu sobrinho. Falou o nome dela, só que... Parecendo uva, né? Parece, passarinho come? Não. Come. Não? Não. Isso aqui você falou, é peão, né? Esse é o peão. É o peão, ah, né, pessoal? Agora eu aprendi. A dona Joana me ensinou, falou, isso aqui chama... Aliás, ela me falou, depois o pessoal no canal falou, é peão. Isso aqui é beijo. Beijo. É, aqui a gente fala beijo, o pessoal pra fora fala bisco, né? E bisco? É, bisco. Um fala bisco. Bisco, o outro fala beijo, ó. Tá bonito, as pernas. A senhora me falava que tá querendo fazer um jardim aqui? É. Jardinzinho aqui, mas galinha não deu, pra ver mais galinhas. Tem que secar, né? Secar, um pezinho de milho ali pequenininho. Cara, já plantei tanta coisa aqui, as galinhas já veem já. Então é um lugar realmente privilegiado. Aquele lugar que vocês gostam de passear, de vir, olha. Né? Ao fundo aqui, ele falou que tem dia, não tem nem jeito de andar aqui. O tanto de água que tem aqui, porque tem uma mina fantástica ali. Uma mina grande. O que você achava mais difícil lá em São Paulo, Cílio? Ué, o que eu achava mais difícil lá é o trânsito, né? Trânsito. É o que mais perturbava a gente, é o trânsito, né? E quando o senhor foi embora daqui, levou a dançazinha, vocês sonhavam em voltar? Bom, a gente tinha o pensamento assim, né? Quando depois que eu aposentar, adquirir um pedacinho de terra igual adquiri, aí eu sempre tive essa vontade. Mas graças a Deus, Deus escutou e me deu, né?
Mas não tenho o que reclamar de São Paulo, não. Tá certo que agora tá mais violento, tudo, tá, né? Mas é uma cidade muito boa, né? Boa, né? Cidade muito boa pra você ganhar dinheiro. A senhora é apaixonada lá, né, Zinho? Eu sou. As netas, da outra vez que nós filmamos, ai, vocês têm que falar de nós aqui de São Paulo. Então agora eu tô falando delas. Manda um abraço pra elas, fala os nomes. Um abraço. Ó, é tantas que... primeiro é Gustavo, que é o mais velho, depois Júlia, depois Yasmin, Giovana, Gabriela, Larissa e Esther. Acho que eu não esqueci nenhum. E tem os bisnetos também, já. Já tem bisnetos? Lourenço e Henrico. Então, um beijão para todos eles, que eu tenho certeza que eles vão assistir o canal. Que bom. E o meus filhos, né, que é Leandro, Lenilto e Leonardo. E as noras, né, que é duas Thalita. E... E tem a Maria, minha prima, né, que segue também. Maria Pisani. Ela assiste o canal e ela gosta muito de ver a natureza, a roça, as histórias também, ela acha muito bonito. Eu achei porque engraçado. Cada um é uma história, né, Anjo? Sim, cada lugar é uma história. Cada lugar que você vai é uma história bonita, então a gente fica emocionante de assistir. E é igual lá na Dona Cida, sempre eu tô gravando lá, já gravei 3 vídeos lá. É, nós já vimos. E cada vez que você vai lá é um vídeo diferente, você pode voltar, que tem igual aqui, hoje vocês têm a cabra, já é uma coisa diferente, né? Eu quero ir lá comprar peru dela. Dona Cida? É. Amanhã eu vou lá, se quiser. Então, eu quero ter uns peru marrom, não quero preto não, quero marrom. Marrom? É. Eu queria ver se ela me arrumava um casal. Arruma sim, Dona Cida. É, então. Eu assisto muito o canal dela. É? Assisto. Bom demais. É pertinho de Monte Santo, né? Pertinho de Monte Santo. Agora tá querendo adquirir um terreno lá, né? Deu certo o terreno através do canal, através do canal da Razões para Acreditar. O pessoal fez a vaquinha, foi fazendo os vídeos. É. Né? E ela conseguiu. 3 chacras numa. É um condomínio, né? É. Muito bom. É, vocês estão assistindo mesmo. É. Você quer comer um queijinho goiabada? Eu quero. Agora? Deixa eu só mostrar a cabra ali, já vem. Aí depois você vem. Vem, e é bom que eu já filmo, é vocês que fazem? Não, fala bem. É leite de búfalo. Então ele vende o leite, faz queijo. Então a gente todo sábado ele traz pra gente. Eu não comi de búfalo ainda não. Nossa, é gostoso demais. Vou experimentar. Uhum. Uma curiosidade que eu vi, que a senhora falou que as duas noras chama Thalita? Duas. Pessoal, olha o cabrito aqui. Olha como é que tá o ubo dela, gente. Eu acho que ela tá... Bom, daqui a pouco eu vou perguntar pro seu Alcides aqui. Esse bicho, eles gostam de subir em coisa assim mesmo. Eles andam em cima de construção. Eles andam em cima de árvores. Você fala que tem um pé de cabra, gente. Eu já vi até uma árvore cheia de cabrito assim. Vai descer, ó. Eu acho que ela tá prenha. Tem uma galinha chocando ali, ó. Olha que tanque a mão assim. Aqui que legal, pessoal. Olha. Aqui, olha. De boa, né? Olha aqui. Vito. Ah, a galinha tá chocando ali, ó. Isso aqui é uma cisterna, um poço? Isso é um poço artesiano. Ah, um poço artesiano. É. Aí esse aqui é pra casa aqui. Esse é pra casa. Mesmo com 9 minas, o senhor furou um poço? Na primeira época, o ano retrasado, na seca faltou água aqui. Ah, tá. Foi uma seca muito braba, né, que nós pegamos. Aí faltou água, eu peguei e fiz o poço artesiano. Depois que eu fiz o poço artesiano, hoje a cisterna está com quase 9 metros de água, tem 8 nascentes aqui embaixo. Mais 3 aqui em cima? Mais duas, né? Aqui em cima, boa. Duas grandes e uma pequena. É, e uma pequena. Mas aí que é bom, né? Agora só fartura tem a água, fartura, né? Mesmo. É, então. Pezinho de goiaba, pessoal. Você olha assim e fala, mas está dando goiaba na... Como é que chama essa árvore aqui? Paineira? Paineira. Não, pessoal, a árvore... Não... tá dando goiaba na paineira? Não. Olha como é que tá de goiaba. É que o pé da goiabeira, ela se esconde atrás da paineira. Aí que dá essa impressão, né? Legal. Ah, já viu? Adoro goiaba. É branca, não é gostosa igual a outra. Essa aqui? É. Mas depois eu vou comer uma, já dei uma olhada ali. É uma das frutas que eu mais gosto. Goiaba, bom, eu gosto de todas, goiaba, laranja, manga, banana, pêssego. Mas a goiaba parece que é... Ah, eu vejo um pé de goiaba que eu tô passando, trabalhando, assim, filmando. Eu já paro o carro mesmo, já vou lá comer a goiaba. É, lá do... Coisa lá, você tava comendo uma goiaba vermelha, bonita, lá. Lá no seu Manuel? É, seu Manuel. Seu Manuel de Souza. É. Pessoal, às vezes,
meus amigos aí da cidade grande, que às vezes é difícil ir numa roça. Olha isso aqui é o chão. A jabuticaba, ela começa a dar realmente do tronco. Olha onde está dando flor. Já tem jabuticabinho, ó. Do chão mesmo, olha, olha. Olha isso aí. Não é não, cabrito ali. Olha quanta jabuticaba tem aqui. E ela nasce no chão mesmo, lá, pessoal, ó. Do tronco mesmo. A cabrita já está comendo a folha lá. O ubo dela, pessoal, olha. Os peitinhos. Ela achou uma goiaba ali, tá comendo. Olha o barulhinho. Olha o olho dela, como é que é bonito. Olha lá, chupando mesmo, pessoal. O senhor tá com quantos cabritos? Tô só com esses três, que eu tô começando agora, né? Ainda tem que fazer o palanque ali também para elas. O que, que é isso, palanque? Palanque é a casinha do alto que a sobra lá em cima. Ah, você vai fazer para ficar em cima, né? Elas gostam. Tem que ter. Fazer as baias direitinho, quando elas criar. É. Tá buchuda. É, tá prenha mesmo? Tá, olha o tamanho da barriga. Quanto mês dura uma gestação? 5 meses. É só 5? Só 5. Rapaz. Aí. Eu achava que todos os animais não... Porque o jumento, a coisa é 9. Jumento é 1 ano e 10 dias. Um ano e 10? É 12 meses. 12 meses e 10 dias. É. A égua é 11 meses e 15 dias. O jumento é 12 meses e 20 dias. Como é que você sabe dessas coisas? Ah, eu tiro informação com veterinário, né? Ah, é? Converso muito com veterinário. Não é porque o senhor mexeu, não? Não. O senhor nunca mexeu com égua, essas coisas? Não, tem lá. Tem duas paridas ali. Ah, tá. E essa aqui, então? Então, essa aqui... Eu comprei ela da minha prima, ela tirou o casalzinho de cabritinho pra ela e me vendeu a cabrita. Rapaz, mas ela tem cria. Aí eu tirei dela uns 10 dias, agora não quer deixar tirar mais. Já tá adiantada. Daqui um mês e pouquinho, ela já tá parida. Ah. E mesmo sem filhotinho, ela dá o leite? Tá dando leite. Mesmo sem filhotinho. O senhor me falava aqui em off que a ideia do senhor é comercializar o produto, tanto o queijo como... Eu quero arrumar pelo menos mais umas três, pra gente tirar pelo menos uns 15 litros, né? Aí faz o queijo, faz doce. E o leite de cabra é... É muito procurado. É remédio, né? É remédio. Tem gente que depende do leite da cabrita, né? Tem média mais ou menos quanto um litro de leite de cabrito hoje? O valor? Mais ou menos. Ó, tá vendendo a 12. 12 reais. É, mas tem lugar que tem a 15 reais. É, né? É. O queijo dele também, aí se for vender, então é mais caro. É mais caro. E a mesma benfeitoria que tem no leite, sai no queijo também? É, que fala que, não sei se é quicose, que é uma coisa assim, que a vaca tem e o cabrito não tem, né? Ah, tá. Por isso que o leite do cabrito é remédio. Ah, os outros subiu lá em cima, lá. É lá. Subi aqui, pessoal. Vai, vai. Cabritinho. Ah, gosta de subir, né? Só vai ter que fazer uma coisinha pra ele subir mesmo. Boa. Lá onde já tá, pessoal. Subiu aqui correndo, ó. Eles andam em montanha, eles são terríveis mesmo. Aí. Eles vêm de pena no pé. O cabrito macho não tem por enquanto, não. Não, que eu tô esperando arrumar mais umas duas, pra mim arrumar o bode que eu quero. Nossa. Eu quero da do Sunny, o original leiteiro, né? Sunny? Sunny. Essa aí que raça que é que o senhor tem? A cabrinha aqui lá é Sunny. Essa aqui é Todd. Todd? É, essa baia aqui. Eu não sabia não, então essas são as raças de cabrito? É, a raça de cabrito leiteiro, né? Agora essa aqui já é comum, já é uma cabritinha comum, eu comprei ela mais por causa da cabritinha. Então essa é comum, essa aqui essa é Sunny. Sunny? É. E toda Sunny ela é branca assim? Branca. Ah, tá. É leiteira legítima. Essa aqui é a Todd. E tá bem cheia as duas mesmo, tá, hein? Tá. Falar pra você, se é 5 meses... É 5 meses. E quantos cabritos que elas criam por vez? Essa aqui dá de 2. Só de 2? É. O senhor sabe quantas vezes já criou ou não? É, vai segundar agora. É? É, vai segundar agora. Então ela só cria de 2, de 5 em 5 meses se for. É, dá duas crias no ano. Duas crias no ano. Pessoal, olha isso.
a mina dele, ó, que eu tava falando. Olha, é duas, e o lodo verde que a gente conversa sempre. Lodo verde é porque a água é boa. E tem uma pequenininha ali, ó. Vai falar para três minas. Ah. Nasce ali mesmo, parece um cano furado, olha que beleza. Água brotando, pessoal. Olha lá. Água de mina, diretamente da mina, pessoal. Que bonitinho, tá olhando aí, ó. Ai, gostoso. É. Chácara, roça. Eita. Gostoso demais, né, gente? É. Só assiste agora o cinegrafista ali. Essa aqui tá prenha também. Tá prenha também, viu? Tá. Essa também tá? Aquela é filha dela, já tá com 2 meses de cria também. Olha. Uma coisa que eu tava falando aqui, se não quiser a caneca, pode tomar na folha de inhame, né? Pode. Lembrar os tempos. Verdade. Obrigado, Sassu. Aí tá começando a encher as tetas já. É. Mas não é muito novinha pra ter. É, aquela é filha dela. Ah, é filha dela? É, filha dela. Com quantos meses ela já engravida? Isso é, o cabrito é danado, só. O cabrito, quando ela é bem criada, ela depois que ela cria, já com um mês e pouquinho, ela já aceita o bode. Ah, é? Acompanha a cria. É igual aconteceu com essa aqui, ó. Tirou o bodinho já faz 1 mês, aí ela já tá com 2 meses e pouco já de cria. E que o senhor me falava que ela não tá aceitando é tirar o leite, né? É. Um barril danado. A galinha aqui, pessoal, com tanto de pintinho. E lá tem um potrinho, ó. Lembra da outra vez que a gente veio aqui? A égua tava mojando, ó. Então criou ele. Muito bom. Gado, o senhor parou de mexer, senhor? É? Gado, o senhor não mexe mais, não? Não, eu só tenho uma pro braço, mas tava no meu sobrinho. Ah, tá. Essa garça. Garça, mas essa raça dela manchadinha assim, como é que é? Essa é, como é que fala? Pedrez. Pedrez? É. Ah, a palouça é de outra marca, né? É. Então, quando é essa mancha aí, é pedrez? É pedrez. Oh, cabrito comendo minha blusa aqui. Mastiga, né? É. Aqui, pessoal, acompanha a gente o tempo todo. Olha isso aqui. Tá mastigando a blusa aqui, a camiseta. Aí, ó. Pedrez. Então, essa é a, quando vem uma cor assim, é pedrez. É. Aquela é a mel e os podinhos, uma de cada um. Como é que é o nome dessa, falou? Isso é garça. Garça, mel? É, garça é mel. Aí os potrinhos ainda não tem nome? Não, potrinho ainda não. Aqui, a cabrita tá aqui de novo. Ah, ela é danada. Eu achei engraçado ela coçando. Ela carca o chifre assim mesmo e coça. Aí, pessoal, tanto que é tranquilo. Tanto que é doce, olha. Tá com a capineira bonita ali. Ó. Se pega aqui, vai lá naquela árvore e vai lá na porteira. Desformado. Aí o senhor usa aqui na propriedade mesmo? Uso. Ali tem 8 minas. Olha. 8 nascentes. Né? 8 nascentes. Tá vendo? Nasce uma grande aqui. E lá, tá? Que pedaço ali não tem nem jeito de andar por esses dias, né? Virou um beijo. Né? Virou, né? Então nós falamos 9, se ali tem 8, aqui tem mais 3, é, né? Porque aqui o senhor conta uma só, porque... Apesar de ser 2 olhos grandes e 1 pequeno? É, porque veio numa nascente só e formou em 2, né? Ali. Ah, tá. Ela vem numa só, então. É. Só Tarzan. Os cabacinhos para os passarinhos. O senhor fechou aqui também, não era fechado, né? Não, fechei. Não, mas ficou bom vocês fazerem isso aqui, viu? É, fiz uma levei a lavanderia lá para fundo. Ah, era pra cá, de cá, né? Era aqui, ó, nesse quadradinho aqui. Sim, aí o senhor empurrou pra lá. Aí eu levei pra cá. Olha daqui, estourou nascendo de água também, ó. Nossa! Aí, ó. Olha lá, ó. Estourou mais uma mina aqui. Estourou mais uma mina. Agora eu vou ter que esperar enxugar pra mim ver o que eu vou fazer aqui. É, olha aí. Olha, né?
abacate. É ali que o senhor está fazendo o pomar? É, tem mais umas 4 mudas que eu plantei, que eu formei essa semana lá para cima. Já está produzindo laranja ali, ué. 5 pés de acerola grandão, já vai, esse ano já deu uma carvinha. Tem outro cachorro aqui na entrada. É que ela convidou aqui, pessoal. Queijinho com goiabada. Romeu e Julieta, né? É. E o leite de... De búfalo. Búfalo. Não, queijo. O queijo é de búfalo. Pessoal, esse aqui é de queijo, de leite de búfalo. Ele, o valor dele é maior por ser de búfalo ou não? Ou é a mesma coisa? É a mesma coisa. Só que ele é mais gostoso, né? É. Tem que marcar um dia pra vir almoçar aqui, velho. Opa, será um prazer. Um pão de caipira, uns pernil assado. É só marcar e avisar. É. Pernil não, né? Pernil assado não. Só um franguinho, né? Gostoso, né? O torrezinho, né? Aí é bom. Eu deixo à vontade vocês. O senhor Cid, quando trampava lá em São Paulo, Léo? Só Cid, quero agradecer mais uma vez esse passeio que a gente teve aqui, esse bate-papo de novo. Já estava com saudade do senhor aqui, da Cidinha. Voltar nesse paraíso de vocês aqui, viu? Obrigado, estamos às suas ordens. Se você quiser vir, as portas já estão abertas. A gente não vai vir aqui pegar a mandioca aqui hoje, não? Isso, tem que pegar a mandioquinha, né? Cidinha falou no começo aqui que eu estava... vim cá para mudar vocês de ideia, mas a gente estava brincando, viu? Tá. O dia que vocês quiserem vender, vocês... A gente procura, hein? Procura, vem aqui fazer um vídeo. Isso. Viu? Que aí fica mais fácil vocês venderem, mas... Até lá já arrumou mais tá as coisas. Tá na mão de aqui, Deus. Né? O que, que Deus tiver preparado pra gente. Às vezes eu não sei, às vezes os filhos estão querendo levar vocês para lá, vocês trazem eles para cá. É. Que é mais difícil, né? Porque já estão formados lá, estão estruturados, né? Estabilizado lá, né? Mandar um abraço para eles lá, que você falava com eles no telefone agora, né? Todos os seguidores. Então a gente agradece. Verdade. Falou. Deus abençoa muito, viu? Amém, você também, Anjo. Deus continua abençoando você, sua família. Obrigado por vocês acompanhar o trabalho nosso aí. Tá bom. Tá bom? Só se o senhor falou aqui em off que o senhor vai dar um presente para a dona Cida? Isso. Quando a cabrita criar, eu vou levar, dar uma cabritinha para ela. Cabritinha para a dona Cida? Isso. Olha que beleza, gente. Fala pra aqui. Minha chará, viu? Fala pra Cida. Quer ver? Um mês ela cria. Daqui uns 3 meses já desmama. Aí eu levo lá pra ela. Aí o senhor quer ir lá pessoalmente conhecer ela? Pessoalmente, levar a cabritinha e comprar um casal de peru dela. Quem sabe você vai junto, né? Vamos junto. Isso. Vamos sim. O senhor me dá um toque, me manda um zap. Sim. Então vamos lá. Aí o senhor quer comprar um casal de peru e levar uma cabritinha pra ela? Isso. Tá bom. Coincidentemente, olha quem eu encontrei por aqui, pessoal. Seu Manuel Fagundes. Tudo bem, seu Manuel? Tá tudo bem, graças a Deus. Faz tempo que a gente não encontra na chácara, né, Zé? Tá mexendo, a nossa vida é trabalhar, né? Não pode, nós é parceiro trabalhar junto aí por aí afora. Mas quando a gente tá tropecando. Tá. Tropica, mas não cai, né? Tropica, mas não cai. Só 99 anos e tô rodando. 99 anos, afilhado e sobrinho do Ferreirinha, viu? Ferreirinha, aqui é uma moda de viola dele, aquela do sertanejo, né? Pessoal, vocês estão vendo esse sujeito aqui? Aqui no o mineiro de Minas Gerais. Ele é sobrinho e afilhado do Ferreirinha, né? Ferreirinha deixou saudade nessa terra, né? O senhor é afilhado de quê dele? Hein? O senhor era afilhado de quê dele? Afilhado de batismo. De batismo mesmo. É, irmão da minha mãe. Minha mãe, Deus levou. A família é muito grande, eram uns 18, 20 tios que eu tinha do lado da minha avó, né? Ferreirinha, tio Zé Ferreirinha e o Ferreirinha. Agora o Ferreirinha era afamado no lombo do animal. O senhor não montava, não? Ele me ensinou a andar a cavalo. Ele cabia amansando muito animal com ele. Aí eu levei ele para a fazenda dos irmãos montando. Você tem até carta de apresentação. É o Dr. Sebastião, que é o pai da aviação. Sim. Sogro da aviação, tá? Dessa manteiga aviação. E aí eu levei ele para a fazenda, ele me ensinou. É? Me ensinou. A mãe do senhor não gostava, não? Não, gostava demais de animal. Até ela andava a cavalo também. Minha mãe andava a cavalo. É que esse tempo era só no lombo de burro brabo e animal, né? Minha mãe andava a cavalo bem toda a vida. Seu Manuel, um dia não vai encontrar só para o senhor contar essas histórias. Eu tenho um retrato da minha família, uma hora eu vou tirar e vou mostrar para você filmar o retrato dele. Você vai gostar, não está na minha irmã. E eu vou arrumar lá direitinho, até ter meu pai. Você vai... Eu vou até deixar vocês conversando aqui agora, eu sei que o senhor... Eu acho que é na minha O resto da tarde hoje...
Na minha tia, já era. Eu tenho só uma tia, meu amigo. Eu tenho uma tia minha, a Terezinha, que é a irmã do Ferreirinha, só ela, morreu tudo. Tá no paraíso. Uma hora que você for no paraíso, você vai filmar ela. Olha a irmã do Ferreirinha. Irmã do Ferreirinha, a caçula, ela tá com acho, quase 80 e tanto, quase 90. Se o senhor tá com 99, ela tá com... Ela é minha madrinha. Aí, ó. A tia Terezinha Ferreira. Vou deixar vocês bater papo aí, gente. Ah, obrigado. Aí, pessoal, e nesse lugar bonito, esse lugar fantástico, isso aqui é um paraíso, né? Olha que vista tem isso aqui. Vou ficando por aqui, deixando um beijão carinhoso a cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Obrigado a você que se inscreve, a você que vem com a gente, passeando lugares como esse aqui. Obrigado, você também. Bom demais.